terra do Mercador. Churrascaria, entrada de Nova Chamantina, Mato Grosso. Estamos agora na cidade de Água Boa, Mato Grosso. Está na Antiquita Margarida. Oxi. Como vocês veem aqui em Água Boa, nessa galeria aqui, ó, essa pastelaria, faz as criançadas aqui, ó.
pega esses negocinhos, criança dá dó. Borrachinho molde. R$2,00. Tava. Estão aqui colocando a bolinha do Márcio, trocando as moedas. Aqui no supermercado, não sei nome do supermercado, não. Estão aqui no supermercado. Olha esse tempero aqui no mercado. Nunca tinha visto tempero aqui, ó. Tempero que pega marido. Que deve ficar deliciosa a comida, né? Pra pega marido. A pimenta calabresa. Tem banana chip de mandioca. Biscoito de arroz, amendoim, castanha de caju, amêndoa, nozes, manjericão, variedade, frutas cristalizadas, banana passa, ameixa, uva passa. Agora fiquei curiosa com isso aqui. Gente, tem cara de ser delicioso, hein? Biscoito de arroz me remete à minha avó, que comprava uns biscoitinhos super deliciosos. Gente, mas deve ser gostoso mesmo, porque olha esse tantinho aqui, tá por quase R$18. Oh, quanto custa o rondacha aqui, água boa? R$14,45. E a Jumeu Moto, R$9,49. Mercado em água boa. Vale suco.
supermercado mesmo, de Nova Chavantina. Lotado. Quieto, tudo é demais barato. Estamos em Nova Chavantina. Estamos aqui na Creme Mania Sorvetes. HOPP.